Olá, eu sou Salem Blambi, posto a chover na viagem do Maputo. Então, quer se inscrever no canal, ativar as notificações e bora pro vídeo! Olá, você vive na Beira, na cidade de Chimoio, cidade de Tete, Quilimane, Nampula ou em qualquer parte de Moçambique e precisa tratar algo que está aqui no Maputo, algum documento, precisa comprar algo aqui no Maputo ou precisa saber se existe algo aqui no Maputo e não sabe como fazer isto, não tem alguém que te represente, aqui está a solução. Para atender à necessidade da vida moderna, a Delex vem como a sua aliada para facilitar o seu dia a dia, te representando naquilo que precisas. Chama um estafeta e deixe que ele cuide dos teus assuntos.